like you and me. All for one to save humanity, fighting off the evil virus entities. It's now or never. Before long, the darkness will arrive, transforming all humans in virus-like demons, aliens, enemies of the whole free world, destroyers of the planet Earth. We own virus attack. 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 Ataque viral. O primeiro antivírus. Estão a destruir a cidade. Não vai sobrar nada. Não adianta. Se conseguirmos chegar ao meu carro, poderemos fugir. Eu espero que consigas encontrá-lo. Tens de o encontrar depressa. Estamos a ficar sem tempo. Sabes onde o estacionaste? Sigam-me. Hã? Nunca irás conseguir fugir de nós. Está mesmo atrás de mim. Ahá, encontrei-o. Então, bora lá. Não adianta, estamos encurralados. Tenho uma ideia. Mantém o motor a funcionar. Para, David. Onde é que tu vais? Não tens hipótese. Ei, seu Palermo, então, não vais apanhar-me? Vá lá, dá o teu melhor. Ok, vamos lá ver do que é que vocês monstros são feitos. Já estou a perceber o que ele está a fazer. Boa, David! Muito corajoso! Oh, louco! Mas que excelente trabalho! Por agora estamos livres dele. Para onde vamos? Vira à direita. Tenho uma ideia. Para a Neos. A Neos? Para falar com o meu pai. Olhem! Só ele pode dizer-nos o que se passa. O teu pai trabalha ali? Bom, o professor Edward Amaldi é uma autoridade mundial em bactérias e doenças virais. Estes monstros que estão a atacar a cidade são o resultado de um vírus qualquer, não são? Para mim faz sentido, George. Se há alguém que sabe o que fazer, é o professor Amaldi. Uau, esperem lá. Um momento. Vamos falar com um cientista? Para o informar que o mundo vai acabar? Se não for com ele, então com quem? Só espero que não seja tarde demais. Tens de permitir que eu entre na rede. Tenho as minhas ordens para cumprir. Certifiquem-se que ninguém passa às barricadas. Disparar! Atenção! Protejam-se! Oh, não! Fujam! Fujam! Rápido! Não adianta! Eles estão a olhar terreno! Eu não quero morrer! Finalmente tenho acesso à rede. O computador central. Vou extrair os dados. Perfeito. A fórmula para controlar o problema da poluição está pronta. Falta misturar estes dois componentes. Vou ter de ser cuidadoso. O mais pequeno erro pode perturbar esta solução volátil e provar-se fatal. Estou a fazer tudo isto pelo futuro do meu filho e de toda a vida na Terra. O que é que se passa? Oh, não! Este tremor provocou o derrame da fórmula. Se houver mais distúrbios destes, todo o laboratório pode estar comprometido. Tenho de ter cuidado quando adicionar o segundo componente. E agora, vamos ao último passo.
Parece que eles não estão a planear desistir. Se ao menos houvesse uma maneira de os despistarmos. Não podes fazer o carro andar mais depressa? Estou a fazer o melhor que posso. Não te enerves, David. A Nils é já do outro lado da ponte. Falta menos de 1 quilómetro. Põe o pé no travão! Ah, foi por pouco. Alguma ideia brilhante? Estou a pensar. Inversão de marcha? Porquê? Para poder ganhar balanço. Segure-se bem. Conseguimos. Mas o teu carro ficou destruído. Não faz mal. Além disso, é alugado. Acho que a nossa acrobacia não os impressionou. Hã? Vamos ter de superá-los. Se queremos entender o que se passa e como detê-los, temos de tentar explicar o que aconteceu ao pai do David. Pois, mas temos 3 coisas destas a perseguirem-nos e por este andar vão seguir-nos até à Nils. Mas não se nos separarmos. Eu e o George vamos ter de manter 2 dos vírus ocupados enquanto tu vais para a Nils e tentas deter o outro. E eu que pensava que ia ter umas férias sossegadas em Octavia. Para com as lamúrias e começa a pensar. Eu trato de um deles. Vê se consegues que o outro te siga até ao porto. Certo, comandante. Por aqui, amigo. Mas que raio... Ei, quem é que te deu o direito de transformar o meu carro? Tenta só acompanhar-me. Foi bem mais fácil do que eu estava à espera. Ah! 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 Acho que falei cedo demais. Então achas que tens a vida facilitada por teres escolhido a rapariga, hein? Pois pensa melhor, Palerma! O que aconteceu? Um vírus vulcânico? Achas que isso me assusta? Ouve, eu cresci com 5 irmãos mais velhos. Alguém já te devia ter dito para nunca tentares suplantar uma mulher. Bolas! O Mark não me larga nem por nada. Tenho que pensar em algo rapidamente. Tenho que chegar à Nils antes dele. Hã? Isto vai mantê-lo ocupado. Imobilizado! Pai, temos de sair daqui imediatamente. Hã? Mas David, o que é que fazes aqui? Tens de ir lá fora. O laboratório não é lugar para brincadeiras. Sai daqui imediatamente! Não estás a perceber? A cidade está a ser atacada. Há criaturas monstruosas por todo o lado. Hã? Mas que raio é isto? É preciso muito mais que umas gotinhas de água para deter o Exmar. Isso vai acabar já. Pai, cuidado! Ah!
Alice! George, conseguiste! Então, tu até gostas de mim. Mas não é dessa maneira! Só fiquei contente por estarmos bem e porque o David já deve ter chegado à News. Deve estar com aquele cientista louco que tem resposta para tudo. Ele não é louco, seu idiota! Ele é... Temos de descobrir um lugar para nos escondermos durante um tempo. Ei! Sei exatamente para onde devemos ir! Para onde é que me trouxeste? Para a minha casa. A tua casa? Vá, confia em mim. Não querias um lugar seguro para te esconderes? Pois aqui está ele. O que me está a acontecer? David, tem calma. Ajuda-me, pai. Faz alguma coisa. A dor é insuportável. Maldição, a minha perna está presa debaixo do armário. Tu vais ser um de nós em breve. O que queres dizer? Não, David. Não lhe toques. O que foi que eu fiz? O que está a acontecer dentro de mim? Estou a transformar-me em quê? Hã? O quê? O David já não está aqui. Tens de lutar contra o Daimer.